gente, tudo bem com vocês? Eu espero sinceramente esteja tudo muito bem. Hoje é sexta-feira, dia 18 de março de 2022. Eu tô saindo agora que eu vou no supermercado. Tô querendo só mostrar o dia, tá, gente? Não é nada demais, não. Deixa eu virar aqui pra vocês ficarem a favor da luz. Não é nada demais, não. É só pra mostrar como é que tá o nosso dia. Tô aqui em Canela, moro em Canela, na Serra Gaúcha. Então, vamos pra esse passeio. Vamos ver o que eu consigo mostrar pra vocês. Bora lá, bora pro vídeo. Gente, olha como já tá caindo algumas, ó. Vou mostrar pra vocês. Tá vendo? Ó, grandona, zona. Grandona mesmo, ó. Oficialmente o outono vai ser daqui a 2 dias, acho que é dia 20 de março. Então, a gente vai ver as coisas transformando, ó. É gostoso? Agora são cerca de 8h30 da manhã. E essa visão que eu tô tendo aqui de frente. Eu vou sair daqui porque essa graminha tá bem molhada, gente. A gente tá assim, chove, para às vezes. E vai deixando essas calçadas vivas assim, bem molhadas aí, é ruim pra gente andar, né? Que aí fica tudo molhado. Olha como tá o tempo. Hoje a sensação térmica tá de 25 graus. É isso que a gente tem hoje. Os termômetros estão dizendo que tá mais frio, mas não é frio, gente. É 25 graus, a sensação térmica tá bem gostosa. É, fazendo analogia, como se fosse na sua cidade aí, talvez à noite. Tá bem gostoso. A gente vai ver um pouco mais de movimento esse horário. Hoje é sexta-feira, né? Então, quem sai para trabalhar e precisa chegar às 9, por vezes está saindo esse horário, dependendo de onde trabalha. Olha que lindo, tá? Caiu um tantão no chão. Deixa eu mostrar de perto. Ó. Lindo, né? Como fica o chão? Cheio de pétalas das flores. É comum de vez em quando a gente achar essas árvores nas frentes das casas ou nas calçadas. Ó, tem outra logo ali, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Isso é gostoso, né? O pessoal tá fazendo caminhada também nesse horário. Vamos ver quanto tempo vai dar esse vídeo. Gente, é só pra vocês verem como está, gente. Como eu tô falando pra vocês, a gente tá saindo. Vai ao mercado. Não é uma caminhada longa não, tá? Eu acho que dá uns 10 minutos de onde eu moro. Pra vocês pode ficar um pouco mais longo a sensação, porque a gente sempre vai parando, mostra uma coisa, mostra outra. Isso vai delongando mais os vídeos, né? Mas é mais ou menos uns 10 minutinhos de caminhada rápida, né? De onde a gente mora. Mas olha o céu, como tá, não tem uma nuvem. E olha que hoje tava previsto chuva, hein? Olha mais arvorezinhas, tá vendo? Sempre eles vão em uma arvorezinha nas calçadas. E é bem legal isso porque, sei lá, dá uma sensação boa, um bem viver. Fica um verde bonito assim de frente, né? É bem legal. Olha só, esse condomíniozinho de casas aqui do meu lado direito, ó, não tem essas árvores aqui, é Residencial Vicenza. Eu sempre tento ver se eu acho o nome do residencial, porque vocês podem até achar, até pra locação por temporada, sei lá. Nossa. Bonitinho, só não tem garagem. As luzinhas. Sempre vou achando pelo caminho aquele girassolzinho pequenininho, né? A gente passou pelo florescer dos girassóis. Olha só as casas. Uma coisa interessante é que às vezes a gente olha, tá tudo fechado, sabe? Mas é porque eu acho que tem pessoas que só trabalham às 10, aí
Eu acho que eu dormo até um pouquinho mais tarde. Aqui, aquela casa tá toda fechada. A pessoa saiu. Olha, isso aqui tá toda fechada. Ou a pessoa saiu, ou vai sair, né? Olha quantas árvores, tá vendo? Eu acho muito legal. Olha essa daqui. Que bonitinho. Vou mostrar pra vocês. Olha que bonitinho. Um rosinha com vermelhinho central. Nossa, que bonitinho. Isso eu não tinha visto. Olha, tem pra abrir, ó. Tá vendo? Bonitinha mesmo. Eu acho linda essa árvore, gente. Linda, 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 linda. Não sei o nome dela, mas eu acho linda. Muito bonita. Muito, muito linda. Calçadas com uma boa largura. Fica um passeio legal para você andar, sabe? Muito legal. Ó, aqui é uma pousada. É pousada Canto do Sabiá. Olha ali, ó. E não, acho que deve dar 1,5 km, 1,5 km do centro. 1,2 km, eu acho. É simples, tá vendo, gente? É pra quem tá afim de achar. De achar uma opção talvez mais barata, né? Olha que bonitinho, tá vendo? Gente, ele sempre tem, ou quase sempre tem, na frente das casas. Eu acho muito bonitinho. Ó, oh, tem cezinha ainda. Sempre eu faço, tem alguma. Nossa, tá bem sequinha aí, ó. Como tá molhado. Da noite. Agora já ficou mais tranquilão, não tem ninguém na rua. Uma vez ou outra aparece um carro. Essa casa aqui, ela é bem jovem, ó. Tô até com a placa da arquitetura. Essa com telhadinho, um detalhe marronzinho, tá vendo? Meio caramelo. É bem nova. Olha só, farofa. Fruteiro do Farofa. A Farofa deve ser uma pessoa, né? Bom, onde eu estou agora é na lateral, ao lado mesmo, da doceria Ginger House. Eu vou colocar um nome na edição do vídeo. Eu adoro essa doceria, gente. Muito boa. Inclusive o dono dela participou daquela série da GNT, Que Seja Doce. Eles fazem bolos de casamento. Mas eles também fazem doces normais, né? Tortas normais. É bem bonitinho. Eu vim aqui dessa rua, só que não deu pra gravar porque tava contra a luz. Mas olha que linda. A Ginger House. Tem um banquinho aqui em frente, a casa toda de tijolinho, ó. Vamos olhar essa aqui. Ai, que nome dela. Eles não abriram ainda. Só acho que é só tarde, né? Não sei, eu acho que eu vi ali os horários. Ó, aqui também é outra pousada. Ó, deixa eu deixar o nome pra vocês. Ó, Pousada Charme. Ó, CHARM, tá vendo? Canela. Ó, aqui o telefone deles, ó. Fica mais fácil. Muito próximo do centro de Candela, gente. Dá, acho que dá menos de 1 km, acho. Bem pertinho. Logo ali na esquina, já é o iniciozinho. Na outra esquina, né? Já é o início do centro comercial mesmo. Aquele que tem mais americana, essas coisas. É bem pertinho. E eu já tô bem perto do mercado pra encerrar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham curtido realmente. A casa tá pra vender, isso aqui. Um terreno desse, gente, não deve ser barato. Olha aqui o contato. Pra vocês pescarem aí. Não deve ser barato, porque ela tem um terreno que dá pra fazer um prédio. Vai daqui até lá, ó. E aqui é vendido pelo terreno, né? Porque a casa em si já é uma casa mais antigona.
a uma pessoa que comprasse, eu acho que já reformaria. Então, e aqui é um condomínio de casas, ó. Eu vou até deixar aqui também, ó, consulta de ter contato deles para quem tem interesse de venda. Vocês têm uma ideia? Só passar uma mensagenzinha para eles. Ah, eu vi uma casa no Canela e um condomínio na rua do supermercado da vizinhança. Eles vão saber que é essa. É supermercado da vizinhança. Eles vão saber que é essa. Ó, o doguinho ali. Sentadinho. E vão passar para vocês o que eles têm nesse condomínio. Olha que o céuzão ainda tá azul. Quer, assim, pra mim, né, gente? Pra minha sensibilidade térmica, tá calorinho. Tá calor. Hoje a previsão do dia é chegar a 31 graus, então. Começou por volta dos 18, mas a tendência é chegar a 31. Deixa eu virar aqui a rua pra vocês verem. Gente, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Já deixa o like, se inscreve no canal, deixa nos nossos corações, nos comentários. Foi muito bom. É muito bom. Tá aqui mostrando o nosso dia pra vocês. Um grande beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.